nós vamos falar de bruxismo. O bruxismo é a contração da musculatura da mandíbula, principalmente o músculo masseter, fazendo com que haja um travamento da mandíbula, com isso há um desgaste dos dentes e muita dor. Quando nós contraímos fortemente a mandíbula através da contração do masseter, normalmente a gente contrai a musculatura temporal também. Então há uma contração desta musculatura da face, masseters e temporais, e com isso a pessoa tem muita dor. Não só dor na mandíbula, mas uma dor de cabeça muito importante. Quando nós temos essa síndrome de contração involuntária da musculatura da mandíbula, o tratamento padrão ouro é com toxina botulínica. Então o seu médico fisiatra vai poder fazer esse diagnóstico dessa contração anormal da musculatura da mandíbula e da musculatura temporal e aplicar toxina botulínica nesses músculos, fazendo com que esses músculos relaxem e esta síndrome passe, essa síndrome de contração excessiva. Com isso, a dor, tanto na mandíbula como a dor de cabeça, também vai melhorar proporcionalmente ao relaxamento da musculatura. O bruxismo, hoje, padrão ouro de tratamento é com toxina botulínica, não mais com as plaquinhas dentárias. Eu tenho muitos pacientes que destruíam as placas dentárias muito rapidamente, de tão forte que era a contração dos masseters. Depois que começaram a aplicar toxina botulínica na musculatura, a musculatura relaxou e as placas nem precisam ser mais usadas. Então, bruxismo, hoje, o tratamento é com toxina botulínica. É o tratamento mais moderno, de nível de evidência A e padrão ouro. Se você tem bruxismo, procure seu médico fisiatra e aplique toxina. Um abraço.